queridos, tudo na paz? Eu sou a Cátia do Sandro. E eu sou o Sandro da Cátia. Bem-vindos ao nosso canal. Em primeiro lugar, nós queremos agradecer todos os nossos inscritos. Muito obrigada pelas mensagens, pelo carinho. Nós só temos que agradecer a Deus em primeiro lugar e a vocês que estão nos dando essa força. Muito obrigado aí. Continue aí, pessoal, perguntando e querendo que a gente grave, fale alguma coisa que vocês... seu interesse de vocês aí, tá bem? Sim. E estamos juntos, hein? Estamos juntos. E Deus no controle sempre, Deus abençoe. Isso mesmo. E aí, nossos inscritos pediram para mostrar um pouquinho mais do nosso bairro. Então a gente está mostrando aqui um pouquinho da freguesia onde moramos. É aqui pertinho do centro de Famalicão. É um lugar muito gostoso de morar. Aqui é pertinho da nossa casa, da nossa casinha. É um lugar lindo, maravilhoso. A gente gosta muito de morar aqui em Famalicão. É um lugar assim que está perto de tudo, está perto do porto, está perto da Espanha, como a gente já falou já em outro vídeo. E sem estresse, pessoal, pode passear à vontade, sem medo, né? Isso. Tranquilidade sempre. Aqui a gente aprende a ser assim, tranquilo pelo modo de viver aqui, é muito bom. Sim, porque parece interior e ao mesmo tempo uma cidade grande, né? Então aqui Famalicão oferece tudo que a gente precisa, então é bem gostoso de morar aqui. Nós vamos mostrar para vocês o bairro, vamos mostrar para vocês as ruas e vamos falar mais um pouquinho daqui a pouco. Até já! Aqui no bairro onde moramos, essa tranquilidade. Aqui é uma igreja, é bem tranquilo. Esse bairro aqui fica no meio, né, do centro de Famalicão. Pode ir por ali atrás e pode ir por esse caminho que a gente está fazendo agora. Aqui tem a junta de freguesia, que é como se fosse uma subprefeitura, e tem também o infantário, que é na escola dos pequenos. Tem também essa paróquia aqui, que é onde toca o sino, dá para ouvir de casa, é muito legal, eu gosto muito. Nós gostamos muito porque lembramos muito de Coimbra, uma viagem maravilhosa que fizemos com nossos familiares algum tempo atrás. E então a igreja toca de hora em hora, é bem legal. Alguns inscritos estão me perguntando sobre as escolas. Então tem escola secundária, tem escola que é o infantário aqui também. E aqui é a outra parte, indo para o centro de Famalicão. Descendo já aqui, já é o centro de Famalicão. A gente pode ir andando, né? Pode andar uns 15 minutos andando a pé. Está chegando o centro aqui. Aí já, aqui já é o centro de Famalicão. Bacana aqui, legal, depois do almoço. Vem tomar um café, vem conversar um pouquinho. É isso aí, a gente vai falar com vocês mais ali no outro espaço. Tá bem? Até já. Então, pessoal, a outra vez que chegamos em Coimbra, a gente estava lá e aprendemos que depois do almoço a pessoa se reúne. Eles falam convívio. Quando falou isso, convívio, eu falei, nossa, convívio. Aí depois, diferente, né? Diferente, quando a gente foi, aí eu vi que eles se reúnem para tomar café e conversar. Eu achei tão legal isso, tão interessante. Conviver. Isso, tão legal, as pessoas se reúnem de todas, de todos os lugares, vêm, chegam e se reúnem, é tão bacana. É legal mesmo. Aí depois, quando eu vim aqui para morar em Barcelos, também tinha também, a pessoa depois do almoço também se reúne. Aí todo e achei Portugal, legal, todo assim, Portugal que a gente vê. É assim, o pessoal, cada esquina quase tem um café, muito legal, todo mundo quer ir pro café e é bem legal isso. Quando eu vim para trabalhar de motorista de caminhão, mas como mudou a lei aqui, no Brasil, você tem a carta D que equivale para caminhão e aqui chama autocarro, lá é ônibus. Então, mas aqui trocou, mudou a lei, aí eu entrei na firma, quando eu entrei na firma fui renovar a carta, então e não valia mais, tinha que tirar de novo. Aí, então eu fiquei trabalhando na firma, depois eu fui para Famalicão e arrumei de autocarro. Aí foi muito bom. E aqui pertinho, pertinho de casa, pessoal. Eu moro aqui pertinho de casa. Que legal, viu? Deu tudo certinho. Referente ao arrendamento, a gente estava no mercado conversando sobre, você sabe de alguma casa para arrendar? E aí uma pessoa maravilhosa, que é a Ju, ela já se propôs a ajudar a gente. Não, eu conheço sim uma casa aqui, uma pessoa que está arrendando uma casa, e aí já deu contato pra gente, a gente foi ver a casa e a gente ficou um ano morando lá, e uma casa boa, uma senhoria maravilhosa, que olha, sem palavras. E aí depois disso que a gente conseguiu, como vocês viram no vídeo anterior, a gente conseguiu financiar a nossa casa. Não esquecendo, pessoal, que o nosso financiamento foi de um jeito e as leis aqui mudam, direto muda, né? Então, para vocês ficarem bem atentos a isso, porque o financiamento a gente vai falar, mas muda sempre a lei e vocês têm que sempre estar sempre renovando os conhecimentos, né? Sempre atualizando. E aí o Sandro começou a trabalhar aqui pertinho, graças a Deus. Eu trabalho numa empresa ainda lá, mais afastado um pouquinho, mas também é 15 minutos, é também aqui em Famalicão, e é bem legal também lá, o lugar lindo que é onde a gente morava. É porque os sítios aqui são todos parecidos, essa calmaria aí, pessoal, que você está vendo, muito bom, sem você ficar tranquilo, passeando, com o celular na mão aqui, gravando aqui, ó, tá vendo? E sem falar que a gente veio disposto do Brasil para trabalhar, não importava, né, porque nem você, por exemplo, perdeu a carta a carta C, que era de caminhão. Agora, como as leis mudaram, vocês fiquem atentos a isso, mas a gente veio disposto a trabalhar no que precisasse, porque, né, quando a gente já havia pesquisado que a gente já não ia conseguir trabalhar na nossa área por enquanto, porque o Sandro trabalhava de motorista escolar lá no Brasil, né? E eu também trabalhava na área da educação, e a gente já estava ciente que ia ser difícil. Então, se você quer vir para cá, já tem que vir sabendo que nem tudo vai ser do jeito que você pensa, e a vida que você tinha aí no Brasil. Você tem que vir disposto e arregaçar as mangas e bora, vamos trabalhar, vamos, né? Vamos ser felizes, porque, gente, aqui é um lugar lindo, maravilhoso mesmo, assim, tem muita tranquilidade, muita segurança. Quando que a gente vai poder fazer um vídeo com o celular na mão assim, sem ficar se preocupando com medo? É isso aí, a gente vai falar mais um pouquinho, vai mostrar pra vocês aqui um pouquinho do café, vamos lá um pouquinho tomar um cafezinho, e vamos mostrar mais um pouquinho aqui do bairro, da cidade de Famalicão. Aqui tem muitas empresas, é claro que agora o emprego está difícil, mas Famalicão é um lugar que oferece assim muito trabalho. Só que realmente agora, na situação que o mundo está vivendo, né? Então agora está mais difícil. Por isso que tem que se programar, tem que planejar bem. Não se esqueçam disso. A gente fala sobre a nossa experiência aqui, a nossa vivência aqui em Portugal. E a gente está falando, e pessoal, não está incentivando ninguém para vir, né? Porque não é fácil imigrar, a gente vai falar mais sobre isso, mas... tenha fé em Deus, se você tem vontade de vir para cá, tenha fé, se planeje. Traz Deus para o seu sonho. E com certeza, se fizerem assim isso, vai dar tudo certo. Tá bem? Um abraço a todos aí, Deus abençoe. A de comboio para lá. Aqui atrás tem o campo da feira. Mais um vídeo nesse cenário lindo, parece que eu tô dentro de um quadro aqui, impressionista, e é isso aí, gente. Um abraço a todos aí, Deus abençoe. Não esqueça de dar o like, se inscrever no canal, é isso aí, pessoal. Um abraço, Marcão, é nóis, tamo junto. E não se esquecendo, como sempre, Deus no controle sempre. Olha esse jardim, gente, eu sou apaixonada por flores, aqui é muito bonito.